emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Campeã de vários concursos em Pernambuco, campeã várias vezes da Copa Pernambucana e bicampeã Norte e Nordeste, bicampeã nacional de bandas e fanfarras. Banda Marcial Caio Pereira, em julgamento. Thank you.
Cuidado, Maria.